criatura, sobretudo a fantasia. Então é meu espírito tão agarendia de morrer em cheio de uma vida tão vazia. Então é meu. Grades nos protegem de quase tudo, mas quase tudo passa sempre é quase nada, e nada nos protege de uma vida sem sentido. E quase tudo passa sempre é quase nada. Um dia super, uma noite super, uma vida superficial, entre cobras, entre as sobras. Subliminar entre sombras, entre escombros da nossa solidez. Nas grandes cidades de um país tão surreal, as grades nos protegem de nosso próprio mal. Levamos uma vida que não nos leva a nada, levamos muito tempo pra descobrir que não é por aí, não é por nada, não, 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 não pode ser, é claro que não é. Será? Meninos de rua, meninos de ruína, violência nua e crua. Superficial entre cobras.